Pouquinho do quê? Pouquinho chupar o quê, mano? Tu tá doidão, mano? Presentamos a uno de los mejores bateristas del mundo, el señor Aquiles Fristeo. Aplauso para él, por favor. Minha pergunta hoje é, Aquiles, fala uma coisa, essa porra aí, mano, falando sério aí, quem foi essa porra que te deu essa porra pra tocar essa porra de bateria, mano? Foi porra demais numa pergunta só, não entendi nada. O que que saiu muito, muita porra nessa boca. Peraí, o que que você falou? E aí, boca de burro? Esse aí assiste a TV maldita aí, ó. E aqui, ó, temos aqui o motorista, ele é também um pouco de ajudante geral, ajuda o Tripa aqui a montar, toca a bateria muito bem, é um grande de um batera, toca bem. E aqui entre a gente, ele ficou conhecido como el comedor de pollo. Cara. Porque en su ciudad, en Brasil, no tenía mujeres, entonces tenía que comer pollo. Comer é comer pollo também. Uma salva de palmas ao Kaique Claudio. Mostra sua cara. Brasil! Mostra sua cara. E viva a cidade de Leste! Que você está esperando aqui hoje? É tão bom estar do outro lado da câmera agora. Agora eu me foda agora. Mais ou menos isso. Boa noite, Chapecó! Boa noite, senhores. É um prazer estar de volta aqui. Eu vou abrir um decreto, entendeu? Tem que inventar uma lei que seja proibido tocar metal em dia de frio. Dá, não pode. Tem que ter aquecedor nas pernas. Thank you.
uma temperatura normal para se tocar facinho, sem problema de choque. É bom pular pra ele. Primeiramente, eu quero chamar a pessoa responsável por esse evento acontecer. O cidadão, o ilustríssimo parceiro de TV maldita, Gilson Maspolini! Bom, galera, como vocês sabem, né? Durante a pandemia, eu e o senhor Gilson... Na verdade, ele me ajudou a monetizar o meu canal do YouTube. Eu não sabia, eu era um burrão, eu só fico tocando bateria e esqueço das outras coisas. Então ele me ajudou a monetizar. E aí quando, naquela época da pandemia, que estava todo mundo sem saber o que fazer, eu também não sabia o que fazer, né? Eu tinha saído de uma turnê com o Dragon Force, era para ter feito 28 shows, fiz 5 shows e fui mandado para casa no dia 13 de março de 2020, sem saber o que fazer. Lá por abril tava todo mundo começando a fazer live no Instagram, tal, não sei o quê. E eu não achava justo você fazer live, bater um papo com uma galera tão legal e perder aquele material, né? Aí conversando com o senhor Gilson, um bate-papo por telefone, ele falou: não, mas dá para fazer no YouTube, lá você pode deixar salvo no canal. E foi assim que a gente começou, assim, de uma forma bem modesta, amadora, modesta e sem grandes pretensões, a fazer as lives da TV Maldita, que para a maioria dos músicos acabou se tornando o programa noturno obrigatório para todo mundo. Então, se não fosse o Gilson, a minha pandemia teria sido completamente diferente. E a pandemia de vocês que curtiram a TV Maldita, e a pandemia de quem foi auxiliado pela grana que a gente arrecadou na TV Maldita, não teria acontecido. Então a TV Maldita, com as 150 lives que a gente fez, arrecadando quase 60 mil reais, a ideia principal foi desse senhor aqui. Uma salva de palmas ao senhor Gilson Maspolini. Abaixa a luz aí, bebê. Apresentando o Thiago aí, tá presente aqui. Thiago, muito obrigado de coração pelo teu tempo que você colocou para fazer isso daqui. São essas pequenas coisas que são as maiores realizações que o músico pode ter. O carinho do público. Muito obrigado. Vou levar no coração o arrogante, vou colocar dentro do meu apartamento de Copacabana. Quando eu for ler, eu vou me lembrar da tua história. Valeu, gente. Obrigado.